Fala galera, que fala isso aqui mais do canal de todos os vídeos. Minecraft Origem, quanto tempo? Então já escreveu no chat de Minecraft Origins. E galera, por que eu estou com essa máscara? Deixa eu dar mais um aqui que eu já boto. E galera, por que eu estou usando essa máscara aqui? Por causa que eu queria diferenciar, não galera, por causa que eu tô com skin, tipo assim, eu não posso trocar minha skin, por causa que o negócio tá sem internet. Parece que não tá sem internet não, mas não imagina quem pirar, meu, as chuvas aqui agora, velho, meu Deus. E por que eu tô com skin aqui? Por causa que skin, que eu vou, por causa que não dá. Caso que cai a internet e não dá pra trocar skin, porque skin precisa de internet pra trocar skin. Parece muita loucura, né? Mas bora pegar esse trigo aqui do episódio, do sétimo episódio, eu acho. Que a gente conseguiu fazer essa plantação, forma de comida, né? E hoje a gente vai fazer um negócio que vai ser muito louco. Vai ser... uma farm de... não. A sala de armaduras. Vamos chegar todo... a sala de itens. A sala de... como assim? Eu prometo... meu Deus. Peraí, deixa eu perguntar aqui. Depois eu vou falar. Como assim, Ibson? O que você tá falando? Eu estou falando... que nós... eu, você e eu... que deu ainda, ó. Pode guardar lá. E o que a gente vai fazer hoje? No último episódio a gente conseguiu pegar a ferro e fez a nossa farm de comida. Que eu prometi que eu ia terminar ela. Ainda tem as canas de açúcar, né? Galera. E bora lá, né? Pegar aqui e fazer pão, né? Pãozinhos, uns pãozinhos. Quase que a gente tem que precisar de pão. Pão. E a gente vai fazer a sala das armaduras, né? Ah, deixa eu ver como... ó. Será que tu não tá mais dando, não? Ah, dá sim. Só que eu tava... só que quando a gente pisa nela... deixa eu ver, pronto. Mesmo que o machado. E a pá. Demora. Ai! Esse aqui é um belo monstro aqui, velho. Peraí. Não dá. Se fosse. Com espada, muito melhor. A gente tá gastando uma espada. Tá aposto, tô perdendo muita vida, meu. Mas a gente vai precisar fazer mais pão. Os pontos aqui vão ser mais rápido. Acho que no próximo episódio já vai dar, né? Que já dos outros episódios da Minecraft Origin. E galera, quanto tempo essa Minecraft Origin, meu? Faz muito tempo. Faz muito tempo. Desde o episódio lá, velho. É porque o caso. Oxi! 23 cactos. O que a gente faz com esses 23? A gente faz o quê? A gente coloca pra cozinhar. Se eu achasse o lado seria tão bom. Mas a gente não sabe o que a gente faz com esses cactos, então a gente deixa aqui. Pra gente fazer alguma coisa com esses cactos. Agora guardar esse balde aqui que a gente não salvou. E hoje a gente vai fazer a sala das armaduras, né? Eu vou atrás de madeira. Por quê? A gente vai ter que fazer os negócios. Que a gente vai fazer uma sala de armaduras. Que não é armadura de mod, nada. É só a armadura do Mines, cara. Pra ter todas as armaduras do mod, do Mines. Até aquela mais difícil que, dá, que não dá pra conseguir tão facilmente. A gente vai colocar na nossa sala de armaduras do Mines. Que ao todo, acho que o Minecraft tem... contando com a de couro da 1... com aquela lá, 2, 3, 4, 5. Ele tem 5 armaduras. Couro. Tem armadura de couro. Ouro. Diamante. Ferro.
E aquela lá que é bem rara de ser encontrada, não dá pra se craftar. Pronto, quase que não saía. Mas a gente vai precisar de negócio, não? Nossa, ficou mó bonito. Mas a gente pode enfeitar lá a sala das armaduras. Vai ser 8, ó. Monta aqui, pega isso aqui, pega isso aqui. E eu quero fazer aquela moldura aqui. É, a gente precisa disso daqui. Laje de pedra. Como se faz laje de pedra? Eu acho que eu vou tentar, galera. Eu acho que laje de pedra não é tão difícil assim. Acho que é só fazer aquele negócio lá. Tem aqui um lugarzinho, né? Laje de pedra eu acho que é feito com três pedras. Mas agora a gente vai ter que pegar a madeira que a gente pegou, e colocar pra esquentar, pra gente fazer negócio. Nossa, velho, a gente vai ter que pegar muito mais. Com essa daqui já dá duas armaduras. Vou colocar. Três armaduras. Opa, a gente vai explorar. Três armaduras. Quatro armaduras. E cinco armaduras. Tá, poxa. Você é fora, velho. Não tô afim. Sai fora. Eu vou pegar a tela. Vou parar. Bom, agora já a gente já tá com todas as lives que precisa, agora é só derreter. Pra lá. Derreter todas as lajes. Vou derreter todas as lajes. Ah não, a gente vai precisar de muito mais daqui. Como dá pra fazer? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nossa, 6 e 5, velho. 6 e 5 dá 30. Precisamos de 30 gravetos. 30 gravetos. Vamos precisar de 30 gravetos. O menino aqui sabe fazer multiplicação, hein? Pois o povo diz que eu não sou inteligente. A gente precisa pegar. Cérebro, eu peguei. Pois, meu. Você tá doido, velho? Deixa eu ver o negócio. Dá. Poxa, cadê? Dentro aqui, vocês madeiram. Não. Tá bom assim já. A gente pega essas duas madeiras e coloca o quê? Ó, já tem 9 já. Não, quero fazer laje. Vamos fazer laje. Aqui. Laje de pedra. Pera aí. Vamos fazer um negócio aqui. O negócio se faz aqui com uma. Laje de pedra lisa. Não sei não. Onde é que eu arranjo uma pedra lisa, galera? Caraca, não sei mesmo não. Aqui. Laje de pedra lisa. Não dá ainda. Pera aí, galera. Deixa eu ver o que é pedra. Voltei aqui, galera. E vocês devem estar me perguntando: por que eu tô com 30 pedra lisa? Porque eu tô falando. Eu não sei como faz pedra lisa, galera.
Devo dar. Ah, você é muito burro, não sabe nem fazer pedra lisa. Mas eu não sei mesmo. Tá, ok. Aleluia. Um, dois, três, quatro, cinco. Pronto. Agora eu vou ter. Pronto. E a gente fez toda a pedra lisa pra nada. Vai dar, meu Deus, eu tenho muita coisa nisso. O evento tá cheio de droga. Pu, pu, e pu, e pu. E finalmente a gente conseguiu. E o que a gente vai fazer? Comigo. Não. Tá começando a ficar escuro. Ah, vamos dar um desse negócio aqui, essa bug. E galera, me perdoem por causa que eu não sabia fazer o negócio. E agora a gente vai fazer a nossa entrada secreta, que ela vai ficar aqui, né? Ela vai ficar aqui, que vai ser uma passagem secreta embaixo, né? Escavucando, ó. A gente vai andar pra baixo. A gente vai escavucando. Vai chegando em uma altura boa que. Voltei aqui, galera. Eu voltei o negócio. E deu trabalho. E. Peraí. Eu fiz tipo assim um negócio, tipo uma escada mesmo. Depois a gente vai arrumar e colocar os negócios aqui. Vai ser uma entrada secreta mesmo. E aliás, ainda não está terminado. Em off, eu vou fazer um negócio. E querem ver? Turu, turu, turu. Não parece. Nossa, que incrível! Mas depois eu vou melhorar, deixar maior isso daqui. Mas enquanto isso. Vamos colocando aqui, né? Todos os negócios. Todas as armaduras. A gente pode. Vamos colocar aqui no meio essa armadura. Que essa aqui pode ser a armadura de Diamond, ó. Ó, pra ser a principal. Vamos deixar todas assim, né? E elas terão, tipo assim. Todas elas só terão uma coisa de diferente. Todas elas serão assim. Só que cada uma vai ter a espada do seu minério. Então vai ter, tipo assim, essa aqui pode ser a de ferro. E eu achei um ferro aqui. Quando eu tava fazendo aqui, galera. Demorou, galera. Não imagino. Nossa, tinha um ferro, galera. Galera, demorou. Demorou bastante. Até a carga do meu celular tá muito baixa. Porque demorou. E, galera, no próximo episódio a gente vai. Eu acho que a gente pode fazer a armadura de ferro e colocar aqui. Galera. E no próximo episódio a gente vai fazer o kit de ferro, colocar ali, galera. Galera. Mas por que a gente não pode usar o kit de ferro? Kit de ferro a gente vai usar, só que mais tarde. Mas, gente, esse é o vídeo. Espero que tenham gostado desse vídeo de Minecraft Origins. Se você gostar, deixa o like e se inscreve. Porque já. Nossa, já cresce rápido esses pães aqui. Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se vocês gostaram desse vídeo, no próximo episódio a gente já vai atrás de mais ferro pra gente fazer a armadura. Uma parte da armadura de ferro. Então é isso. Valeu, falou e tchau.